Por volta das 6h30 da tarde dessa sexta-feira, um Fiat Strada pegou fogo na rua Humaitá, próximo à Avenida Presidente Vargas. Por conta da quantidade da fumaça, os carros que passavam pela avenida tiveram que reduzir a velocidade pela dificuldade de visão. O socorrista do Santo Inês usou um extintor para amenizar a fumaça, mas logo o fogo se alastrou novamente. Em cerca de 15 minutos, os bombeiros chegaram e apagaram o fogo antes que nada grave acontecesse.